sobram nada. Conseguimos um conversível 5 estrelas. A gente comprou um carro que não vale muito mais do que o que a gente pagou. Mas ele merece um lugar ao sol. Eu gostei do acabamento com a camada de poeira. Ela combina com o meu senso de estilo. Mas não podemos enxergar seu potencial. Tudo que ele tem aqui no interior tá gasto, decadente, precisando de atenção urgente. Antes da gente ter que benzer o coitado. Como era de se esperar, tudo que podia dar errado, tá dando errado. Will e Gus, o dobro ou nada. Eu sou o Gus Gregory, ele é Will Trickett. Juntos, arriscamos tudo em busca de um sonho. É uma coisa que eu queria fazer há muito, muito tempo. Nós largamos os nossos empregos. E investimos o dinheiro que tínhamos. E vamos fazer o que for necessário. Nós queremos ganhar a vida no mundo selvagem do comércio de carros usados. Tudo se resume à caça. Tem que comprar bem e vender bem. Por que alguém iria comprar esse carro? Nós temos um objetivo. Nós queremos dobrar o nosso dinheiro. Se investimos $500, precisamos de um retorno de pelo menos $1,000. O nosso alvo são os piores carros que existem no mercado. Compramos carros que ninguém mais quer. Será que isso vai dar certo? Ou é uma aposta que não podemos vencer? Vai precisar de muito trabalho duro. Um ano atrás, largamos nossos empregos. Alugamos essa oficina e, desde então, estamos tentando ganhar a vida comprando e vendendo carros baratos. Até agora, estamos empatados no placar. As pessoas sonham em largar tudo. A gente fez isso. E é assustador. A gente botou a mão no bolso de novo e agora a gente tem o suficiente para gastar de $600 a $1,200 com cada carro. Se a gente quiser cobrir os nossos custos e receber um salário, a gente não tem escolha a não ser dobrar o nosso investimento. É a nossa única opção. E o nosso tempo na oficina também vai ser fixo. A gente tem apenas 5 dias nela para cada veículo. A gente acabou trocando o emprego e o salário, possivelmente por nada. A oficina está vazia, mas ela não pode continuar assim. O que você acha que a gente devia comprar agora? Acho que a gente tinha que pegar uma BMW. Eu não estou dizendo como se fosse um consumidor final. Eu só acho que elas vendem bem como carros usados. E a gente nunca teve uma, eu nunca tive uma. E eu só gosto da ideia, eu não me importo muito com a marca. Eu só acho que seria um bom negócio. Tem um modelo que eu gosto bastante e também um carro muito bonito. Não é aquilo que você consideraria meu tipo de carro, mas eu já tive uma antes. Tá, desembucha, qual é? É a Z3. Ah, é verdade? Por que a gente não compra uma série 6 ou 5 antiga ao invés dela? Um minutinho atrás, você tava dizendo que não ligava pro tá modelo bom, dela. Então isso significa que eu posso escolher o carro. Tá, a gente perdeu vai o Playboy, Z3, tá decidido, bom? Vai ser uma Z3, okay. Legal. A tão amada Z3 do Will foi a resposta da BMW ao Mazda MX-5. Os preços de uma usada começam em $1,250, para uma com alta quilometragem e cor ruim, mas queremos gastar só umas centenas. Ouvimos falar de uma que está sendo negociada, só o que sabemos é que ela é preta. Parece bom demais pra ser verdade, porque ele disse que ela tá largada na garagem e não fizeram nada nela, então eu não sei. Bom, a Z3 é um ótimo carro e eu sou um grande fã. Como eu disse antes, eu já tive uma delas. Uhum. E eu gostei bastante, é um ótimo carro. E eu também gosto muito do estilo dela. Eu sei que quando ela foi lançada não era uma unanimidade entre as pessoas, mas eu acho que ela sobreviveu ao teste do tempo. O dono disse que ela estaria ao ar livre esperando por nós numa unidade industrial no fim da rua. Ela ainda parece muito bacana. Eu achei que ela tinha envelhecido mal, mas agora que eu tô vendo na cor preta com a grade preta, que eu acho que faz a diferença. É uma combinação muito sutil, muito bacana. As rodas também fazem toda a diferença. É, elas não são as rodas certas, mas até que ajudam no visual. É. Mas o interior eu vou te falar, viu? É muito estranho. Mas é funcional, né? Eu entendo o que você está dizendo, mas ele é funcional. É muito alemão, é o interior da BMW. Então, não ofende ninguém. Não. Ele só é funcional. Mas ele parece que está errado. O couro de avestruz? É, ele é horrível. Essa cor. Eu não sei quem é que escolhe uma cor estranha assim com o interior preto, cara. Entendi. E ele está super imundo e nojento, mas nada que não saia com uma boa limpeza. É, eu não sei se é preto ou cinza, mas ele fica bacana nessa cor, né? Sabe que eu gostei bastante do acabamento com camada de poeira? Ele combina com o meu senso de estilo. A gente gosta de carros que ninguém gosta. E esse aqui precisa de uma vida inteira de amor. Talvez até mais. Uau, olha isso aqui. Dá pra ver na luz. Isso tá bem feio, né? Sabe o que eu acho que é isso? Alguém riscou com vontade. É, eu acho que foi. Isso aqui exige mais trabalho do que a gente consegue fazer. Deixa assim? Eu não mexeria nisso. Ah, oi. Opa, vocês vieram ver a BMW, né? Viemos, oi, eu sou o Will. É, a gente veio. O que você sabe dela? O que você quer saber?
Ah, eu sei lá. Ela anda? Ela tá funcionando? Anda e foi vistoriada. O problema é que tem um ruído vindo da traseira. Ah, ok. Tem ideia do que é? Não, não. Eu não tive a chance de ver isso. Ela tava parada num canto. E quanto é que o dono tá querendo pelo carro? Ah, ele tá pedindo 1.900. Caramba, eu tava torcendo pra você parar de falar no mil. Caramba, tá puxado o preço, hein? É, mas é um carro legal. Tem um interior bacana. Esse Z3 maltratado é tentador, mas o preço pedido por ele é desencorajador. Mas ainda queremos dar uma chance ao carro. Será que a gente pode dar uma volta? Vamos? É, eu acho legal, vamos. Fiquem à vontade. Será que essa BMW vai nos convencer a comprá-la? Por enquanto, só estamos sentindo pena. Ela estava largada num canto e dá para entender por quê. Uhum. Porque não tem graça, ela não tem nada. Não, falta muita personalidade nela. É, depois de uns minutos, começamos a ver os pontos positivos. Olhando por fora, ela parece bem boa. É, porque boa, é uma, né? Cor legal, né? Eu acho que foi a melhor cor que eles inventaram. É, foi isso mesmo. Talvez a gente esteja apenas torcendo pelo azarão, mas já estamos procurando motivos para comprar o carro. Tem alguma coisa com esse carro, né? É, ele tem. Eu sei que ele não vai ganhar nenhuma corrida de Fórmula 1 nem nada. Ele tem um motor pequeno. Mas a aceleração parece boa. É, o motor tá bacana, o câmbio tá bom, mas ele tem um barulho na traseira. É, tem mesmo. Os barulhos estranhos vindo de lá e esse assento aqui parece que tá solto. Se ela tivesse ajeitada e limpa com tudo em cima, quanto você acha que ia valer? $1.900? Ela teria que estar magnífica para valer 1.900, mas sei lá, ela tá legal, eu acho. É difícil de ignorar esse carro. Agora voltamos mais interessados. Os números vão decidir se ela vai voltar para casa com a gente. Olha, ela tá bem legal, tá andando bem, mas tem umas coisas erradas com ela, tem esse barulho atrás. É, eu falei que tinha. E ela tem um monte de outros problemas também. Porque eu odiei o assento. Ele tá na posição errada, cara. O mecanismo de ajuste elétrico dele parece que não tá funcionando bem também. E o capô? Esse capô, tá horrível, né? A pintura tá horrível. Precisa de muita atenção. Tem isso aí também. Olha, pessoalmente, eu acho que esses 1.900 que você tá pedindo seria correto pra um carro num estado muito melhor. É. Com todos esses problemas resolvidos previamente. É, pode crer. É, eu também acho isso. É. Eu acho que a gente pode te oferecer um valor muito justo, de $760. É, isso aí é bem menos do que eu quero. Eu não posso descer mais do que 1.000, não. É, só que acontece que é uma BMW. Todas as peças que a gente vai ter que comprar pra ela são bem caras. É. E você também sabe que esse carro não é um carro muito fácil de se vender, né? Olha, sinceramente, só vale a pena se for 760. Senão, eu acho que a gente vai embora. Se não for por esse preço, a gente não consegue comprar. Beleza, fechou. 760 tá bom. Aí. Isso perfeito. É ótimo. Obrigado, Alex. Depois de um pouco de pressão em cima do Alex, somos donos orgulhosos de uma Z3. O sonho do Will se tornou realidade. Enquanto voltávamos para a oficina, eu não conseguia evitar de me sentir mal por termos forçado o vendedor que queria mais dinheiro. Você acha que a gente foi injusto? Não, sabe que eu realmente acho que a gente tem que comprar esses carros baratos? Ele veio muito forte pedindo aqueles $1.900, então eu acho que foi certo fazer ele descer até o preço real. Eu acho que foi bom. Eu acho que a gente tem que aprender essa lição, porque a gente tem que se concentrar nisso e precisa ser firme, não de um modo injusto, mas, por exemplo, olha, se você não quiser esse preço, a gente não vai comprar. Vamos embora, e então. E essa é a abordagem que a gente tem que ter. É, exatamente. E fora que o carro tava largado lá. Ah, né? Nem me fala, é. O que não sai da minha cabeça é aquele barulho na traseira. Essa que é a grande dúvida. É. De volta à oficina, a gente vai fazer o nosso ritual de esquecer tudo que foi planejado ou dito e analisar o projeto com a cabeça muito fresca. A gente só tem 5 dias de oficina, então o que a gente vai fazer com esse carro? Eu acho que o maior problema com esse carro, e não me entenda mal, não é que eu não gosto dele, porque eu gosto, mas o maior problema é que a gente cai na mesma armadilha de sempre, que é sentir pena do carro e acabar comprando um carro que não vale mais do que o que a gente pagou. É, isso é meio preocupante. É, e esse carro em particular não foi amado pelos seus donos, eles não cuidaram dele nem um pouquinho. É. E dá pra ver que ele não foi amado, porque mesmo uma Z3 modelo de entrada, mais barata como essa, devia fazer você se sentir especial. E tudo que ele tem aqui no interior tá gasto, decadente e precisando urgente de atenção. É verdade. Olha só esse capô, cara. A gente tem que fazer alguma coisa com ele, não dá pra ignorar, é grande demais. É. Mas eu tenho um plano.
Lá vem. Vai, desembucha. Porque eu acho que a margem de lucro vai ser tão pequena com esse carro. Então, eu tava pensando nessas rodas, que são bacanas. Eu tava pensando que a gente podia vender e colocar as outras no carro. Colocar umas originais, é claro. Eu vou dizer que elas realmente chamaram a minha atenção para esse carro. E elas são uma coisa que eu realmente gosto nele. Então eu acho que antes da gente mexer com elas, a gente devia cuidar daquele barulho na traseira. Porque a gente não tem ideia do que pode ser isso. E se for o diferencial, vai custar muito, muito tempo e muito dinheiro. É, uma armadilha pro orçamento. A gente não pode cair nela. Deixando todos os nossos medos de lado, essa BMW tem que ser vendida assim que estiver pronta. Assim a oficina se mantém ocupada e o dinheiro entrando. Assim eu espero. Então o Gus tira umas fotos pro leilão online. Compramos esse carro basicamente porque o Will queria. Então agora a gente tem que descobrir o que fazer com ele e como vender. Se você tiver 1.900 dólares, vai encontrar uma Z3 meio decente. Mas a gente não quer um carro meio decente. A gente quer todo decente, muito decente. E com sorte o carro vai ficar em condições perfeitas. Totalmente restaurado e sem problema nenhum. Eu sei que, nesse momento, isso é uma mentira branca, mas o nosso valor de reserva não vai ser de 1.900. Ele vai ser de 2.200. E o valor para comprar agora será de 3 mil dólares. Por que que eu não vou sonhar alto, né? Se não der certo, eu sempre posso culpar o Will. Tá feito. Agora ela pode entrar na oficina, mas sem atropelar o Will. É sempre um momento apreensivo. É uma coisa como o silêncio antes da tempestade. Que segredos essa Z3 esconde? Se a gente está preocupado com o diferencial, eu vou dar uma olhadinha nele. Ok. O diferencial traseiro conecta a transmissão com as rodas traseiras. Se ele tiver gasto, vai ser melhor trocar toda a unidade por outra usada, ao preço de uns 310 dólares. Checando o pinhão e a coroa, ele não parece que está tão ruim assim. Isso é bom. É, os semiseixos parecem ok. Não tem óleo vazando. Vamos girar um pouco. Como está o outro lado? Ah, escuta só. Tem uma coisa batendo na placa do freio. É, isso parece bem ruim. Mas é uma boa notícia, não é o diferencial. Eu vou tirar a roda e olhar. O som misterioso vindo da traseira pode ter algo a ver com o freio. Depois que a roda está fora do caminho, eu solto a pinça de freio e removo a pastilha. Eu tenho que remover o disco para expor a placa que fica por trás. Houston, temos um problema. Eu tô vendo o que aconteceu aqui. Esse carro, ele tem um disco pro freio normal e tem um tambor de freio por dentro para acionar o freio de mão. E foi isso que deu problema. Ele tava fazendo aquele barulho de metal raspando. A sapata aqui foi puxada para fora das presilhas e molas. E foram elas que quebraram e caíram no chão. E também dá para ver aqui na sapata como a borda dela foi desgastada enquanto chacoalhava aqui dentro. E ali atrás dá para ver os furos onde as presilhas ficavam presas na placa. Elas acabaram sendo puxadas dali. Então o que eu vou fazer é tirar o cubo da roda e levar essa placa até a bancada para dar uma olhada. O problema com esse tipo de serviço é onde ele termina. Muitas vezes você tira uma peça do carro e descobre que o problema vai mais fundo. Eu espero que uma placa nova de 25 dólares resolva essa questão. Eu tirei essa porca que mantém o cubo preso, mas eu vou colocar de volta e girar algumas vezes, porque eu vou usar um extrator para tirar o cubo. E o extrator exerce toneladas de força sobre o cubo. E se ele soltar, ele pode acertar meu rosto. Então eu prendo a porca no lugar, e quando o cubo solta, ele não vai me acertar. Daí eu tiro a porca e removo o cubo. Um extrator, que é um saca-rolha automotivo, costumava ser caro. Mas hoje, se você procurar online, acha um por menos de 18 dólares. Com um pouco de física aplicada, o cubo é solto. Ok, o cubo tá fora. Isso é bom, saiu sem problemas.
Tô quase chegando na placa de trás. Opa, como era de se esperar, tudo que podia dar errado tá dando errado. E isso sempre acontece quando eu tô atrasado. O cano do freio tá preso na placa, então eu tenho que cortar essa coisa. Significa que eu vou ter que fazer um novo cano depois. Mas pelo menos a placa saiu. Que ótimo. Agora que a placa saiu da frente, eu tô vendo que a mola da suspensão tá quebrada. Isso significa que eu tenho que soltar a suspensão do carro, tirar essa mola, comprar uma nova e depois instalar. Isso é mais do que eu quero fazer hoje. Dá licença. Isso é a nossa cara. Nós temos uma margem muito pequena com essa BMW e eu já tenho que gastar $100 em peças. E mal começamos com o carro. É o segundo dia e por menos de $800 nós compramos uma BMW Z3 que redefine o termo maltratada. Como o lucro desse projeto deve ser pequeno, estamos financeiramente apertados. Eu vou continuar trabalhando no freio, que é uma tarefa ingrata, mas temos uma boa notícia. As rodas dessa Z3 valem $500, então vamos colocá-las à venda enquanto o Will sai numa missão. Eu tenho que encontrar e comprar um conjunto de rodas comuns para a BMW. Pessoalmente, eu acho que a gente vai precisar muito mais do que rodas novas para conseguir deixar a nossa Z3 melhor do que tá. Vamos tentar assim mesmo. Tem um cara chamado Lee que mexe com BMWs em sua casa. E talvez ele tenha as rodas que a gente precisa. O Gus acha que a gente consegue uma boa grana pelas outras rodas. Então ele me deu instruções bem precisas para não gastar mais do que $250 com as novas. Tudo bem, cara? É o Lee? Tudo, e você? Sou eu. Oi, parceiro. Boa tarde. Prazer. Como te é conhecer. Que tá indo? Tá indo bem, né? Nossa, parece que você tá ocupado, hein? É, tem muita coisa acontecendo aqui porque esse motor vai sair do carro e alguém vai levar ele para um projeto. Mesmo? Há quanto tempo que você tá tocando esse negócio, Lee? Uns 4 ou 5 anos. E é por isso que talvez você tenha as rodas que a gente tá procurando. Opa, tenho. Estão lá atrás. Posso dar uma olhada nelas? Claro, vamos lá. Maravilha. Me disseram para comprar 4 rodas. Mas aqui tem 6. Eu preciso eliminar 2, Django. Bom, ok, então o carro que a gente tem tá com rodas BMW série 1 que são bem caras e que eu gosto bastante. Essas da série 1 são bem legais, mas essas são mais corretas pro ano da sua Z3. É, eu tenho que admitir, você tá certo. E essas não são tão feias também, né? Essas são estilo 36, mas a gente chama elas de rodas pimenteiro. Elas dão mais destaque a uma BMW Z3 com 20 anos de idade. Tá, eu tô começando a achar isso também. Mas tem 6 delas. E eu só preciso de 4. Tá. Na verdade, eu tô mais interessado nos pneus. Se eles forem legalizados, eu economizo $60 em cada um. E eu também posso arrumar qualquer mancha nas rodas com tinta spray. Eu escolho 4 e, empolgado com o meu sucesso, vejo outras coisas interessantes. Você sabe de uma coisa, Lee? Eu não sabia que a BMW tinha esse couro de avestruz em preto. Eles são bem bonitos, não são? São bem legais, né? É, eles são bons, sim. Você não teria os painéis das portas combinando com eles? Acho que eu tenho num desses carros atrás de mim. Devo ter alguns. Sério? Tenho. Porque eles ficariam muito, muito melhores mesmo do que aqueles beiges horríveis que a gente tem no momento. E quanto você me cobraria por tudo isso? Você tem ideia? As rodas, os assentos e painéis... me pagaria 800? É, pra ser honesto, eu acho que não dá, não. E se eu te desse 620 e... os nossos assentos bege? Ah, já sei. Aqueles bege, né? Esses mesmo. Tá bom. Olha, eu aceito eles e mais $620. Beleza, então. Legal. Maravilha. Valeu. Beleza. Negócio fechado. Bacana. Ah, certo. Comprar aquele interior é um grande risco. E eu tenho que convencer o Gus que foi uma boa ideia. Mas eu acho de verdade que ele vai fazer uma grande diferença no nosso carro e que vai valer cada centavo gasto pela gente. E, de quebra, eu me livro daqueles assentos horríveis também. Tecnicamente falando, eu só estourei o orçamento em $370. Eu espero que o Gus não perceba. Na oficina, eu ainda tô brigando para remover a mola de suspensão quebrada. Eu tô comprimindo o braço da suspensão, mas não tá dando certo. Tem bastante movimento.
mas obviamente não o bastante para soltar a mola. Apesar da mola antiga ser mais curta do que deveria, ela exige mais força bruta. Mas então, a mola é minha. Na minha experiência, dirigir uma Z3 não se trata apenas daquelas superfícies primárias quando você está atrás do volante. A essência é o trabalho em harmonia. E essa mola enferrujada e quebrada não vai ajudar na harmonia de nada. Então, eu tenho duas molas novas aqui. Eu vou trocar as duas, porque, obviamente, é o que você faria, né? Para instalar a mola no carro, eu uso um compressor, o oposto do extrator, para deixá-la pequena o bastante para entrar na abertura que eu fiz na suspensão. A mola comprimida contém muita força, então eu a seguro com cuidado enquanto solto o compressor para liberá-la. Com a mola instalada, eu passo para o outro lado. Finalmente uma boa notícia. A mola desse lado não está quebrada, mas não importa, porque eu vou ter que trocar de qualquer jeito. A má notícia aqui é que a placa de trás do freio está muito enferrujada. Provavelmente significa que as presilhas estão soltas também desse lado, então eu vou trocar isso também. Por isso eu vou tirar o cubo da roda. Então, eu tenho que passar por todo aquele processo de novo. Dá pra ver que as presilhas e molas estão intactas desse lado. Teoricamente, eu não precisaria trocar a placa de trás, mas vendo que ela tá começando a enferrujar, então vai dar problema. Eu vou substituir mesmo assim. Eu vou trocar a mola primeiro. Eu começo trocando a outra mola, mesmo que não precise. No fim do dia, tudo está terminado. E eu tenho certeza que a Z3 ganhou sua dirigibilidade de volta e se livrou do barulho chato. Terceiro dia. Nosso carro velho do momento é uma BMW Z3 e vamos passar da parte mecânica para o interior. O Will gastou um baita dinheiro em assentos novos. Quer saber? O quê? Eu sei que é simples, mas se ele tivesse limpo e menos gasto, ia ser um interior bacana, né? Ele seria, mas nesse momento ele tá parecendo muito surrado, horrível e mal amado também. Uhum. Você tem certeza sobre os assentos? Porque, primeiro, eles são edição limitada. E segundo, olha o que esse faz. Ele sobe. Mas espera, essa é a parte legal. Vai lá. Também desce. Também desce. Isso é muito bacana mesmo. É, só que o meu não tá subindo nem descendo. Mas ele faz isso, ó. Tem um movimento no mecanismo e eu tenho certeza que um comprador em potencial não vai gostar nada disso. Tá bom, então você vai tirar esses e colocar outros? Você tá dizendo que eu vou fazer todo o trabalho sozinho? Acho que sim. É bem esperto, né? Remover os assentos é a parte fácil da troca de interior de um carro velho. Todos os parafusos e trilhos têm um acesso muito fácil. Eu acho que o Lee, o novo proprietário desses assentos, não perguntou se os ajustes de altura dos assentos estavam funcionando. Então eu não vou falar nada pra ele. Já os painéis das portas não são tão fáceis de trocar, porque eles têm presilhas escondidas. Mas sendo uma BMW, elas são bem fortes. O Gus brinca dizendo que eu tenho medo de aspirador de pó. Mas ele tá de zoeira comigo, isso não é verdade, não. Agora que eu tirei aqueles assentos horríveis, eu tô achando que esse serviço tá muito mais interessante. Eu já passei o aspirador e o carpete tá com uma cor uniforme, ao invés de estar coberto de sujeira e outras porcarias. E tá pronto pra receber novos assentos pretos e lindos. Mas eu ainda tenho que resolver as portas. Aqui devia ter uma folha de polietileno pra manter a sujeira longe do mecanismo quando a capota tá fechada. Mas é claro que eu não tenho isso aqui na oficina. Mas eu tenho um saco de lixo. Tá, eu sei que não era isso que os engenheiros da BMW tinham em mente. Mas funciona. E pelo menos eu deixo a porta num estado muito melhor do que estava antes. Todas as conexões elétricas são ligadas e o painel encaixa como uma luva. Esse carro vai ficar muito melhor. Mas lá no fundo, eu lembro que eu gastei $370 nesse interior.
O que quer dizer que a gente vai ter que pegar 740 dólares na hora de vender o carro. O carro está progredindo e o anúncio está chamando a atenção. Recebemos uma mensagem de alguém que quer ver a Z3. E eu não quero dizer não para ela, na verdade eu quero encorajá-la, porque eu acho que ela vendo pessoalmente vai acabar comprando. Mas ela está desmontada agora, então eu vou falar para ela vir depois de amanhã. Vamos ver no que dá. Gus! Diga lá. Vem aqui e dá uma olhadinha nesse interior fantástico. Olha só esses painéis das portas. Ah, fez uma diferença enorme, né? Agora tá fantástico aqui dentro. E olha só isso, Gus. O meu assento... Isso é o assento subindo. Ah, legal. Pensei que era você. Não, não, não. E olha. Também desce. É, ainda chacoalha? Não, não. Aquele problema foi resolvido e foi embora com o assento antigo. Maravilha. Ah, eu tive uma ideia. Aham. Eu encontrei uma coisa que vai melhorar ainda mais o interior do carro. É o que você achou? Você vai ter que confiar em mim. Confiar? Você confia em mim? É claro que eu confio, Gus. O Gus tá tramando alguma coisa, mas eu tô feliz. E quando a luz apaga, a BMW deve pra gente menos de 1.200. E chegamos ao quarto dia. A gente comprou uma BMW Z3 muito maltratada, que tava implorando a nossa ajuda. E a gente tá dando muito amor pra ela, tá? Só que isso tem um preço, 1.180 dólares, pra ser exato. A gente não pode botar uma tinta spray no capô que tá todo arranhado. Então ele vai ser pintado pelo nosso amigo Clive. Enquanto a pintura está em progresso, eu saio para realizar a minha ideia de melhorar ainda mais o interior. Para mim, os detalhes que fazem a diferença. E o nosso painel precisa ficar mais bacana. Essa empresa é especialista em revestimentos plásticos que imitam materiais mais caros. Lyle! Oi! Tudo bem? Tudo bem, e você? Olha, essas são as peças da nossa Z3 que eu tava falando. Elas parecem tão tristes. Elas fazem todo o interior do carro parecer velho e gasto. Então, eu queria fazer uma coisa para dar uma animada nelas. Algo que deixasse parecendo especiais. É isso que vocês fazem aqui, é? Isso é um transfer? Isso, tudo que você tá vendo são transfers. Isso é super intrincado, né? A gente também faz cores sólidas. Aqui tem umas amostras das cores e acabamentos. O carro é preto. Isso ia ficar legal. Eu conheço alguém que ia gostar. Mas essa, ela me fez pensar em fibra de carbono. O que eu tinha em mente era um tipo de acabamento em fibra de carbono. Nada muito extravagante, uma coisa discreta. E eu queria fazer essas grades aqui. Tá. Alguma coisa nessa linha. Tá, a gente faz muito carbono. Você tem algumas amostras dele para eu ver? Tenho. Deixa eu levar suas peças para a preparação e eu trago algumas amostras. Maravilha. Fibra de carbono é um acabamento desejado, mas o verdadeiro, ou mesmo uma cópia dele, pode custar centenas de dólares por um pedacinho. Se conseguir essa aparência sem gastar muito, será perfeito. Olha, eu peguei uma seleção de carbonos para você. Ok. Esse tem um padrão de 5 milímetros, é mais comum. Tá. Esse é igual, mas numa cor diferente. Tem um dourado nela? Tem. Esse aqui é um trançado de 2 milímetros. Tem um mais grosso, a gente chama ele de trançado verdadeiro, e esse aqui é outro de 2 milímetros. Todos os tipos custam a mesma coisa. Eu quero escolher o mais chique e provavelmente é o mais fino. Esse aqui, eu acho. É. É, eu concordo. E agora? As suas peças devem estar quase prontas agora, então a gente pode ver como elas estão. Beleza. As peças que eu trouxe precisam ser preparadas para receber o transfer. Elas são lixadas, limpas e depois pintadas de preto. Assim que elas secam, podemos começar a ver o processo mágico, que eu já tinha ouvido falar, mas nunca tinha visto. Agora estamos prontos para usar o tanque. O truque é fazer o transfer flutuar na água, soltando-se do papel protetor. Com o filme na água, esperamos mais ou menos 3 minutos. Por que essa espera? Tem uma camada base de PVA, onde o padrão está impresso, e ela precisa de um tempo para amolecer e ficar flexível. Para poder envolver a peça. Vendo o padrão no tanque agora, eu imagino que ele vai ser aplicado sobre uma peça pintada de preto. Isso. Por um motivo, né? Esse é o efeito do carbono, né? Eu não tinha pensado nisso. Quando coloca sobre aquele preto, ele salta aos olhos. Maravilha.
Alguns minutos depois, ele está com o transfer pronto e flutuando na água. E com um movimento controlado, ele gruda na peça. Uau, incrível! Que transformação! Se essa plástica de 120 dólares não deixar a Z3 mais feliz, eu não sei o que vai. Legal, aqui estão as peças prontas. O que acha? Elas ficaram fantásticas. É um processo incrível. Isso vai transformar o nosso carro. É, eu concordo. Isso é muito legal. É. Muito obrigado. De nada. Foi um prazer, cara. Obrigado. Eu tô louco pra mostrar isso pro Will. Ah, e aí? Chora, Gus. Delicie seus olhos nisso, William. Isso parece bem promissor. Como você acha que ficou? Isso ficou muito bacana, parceiro. É, ficou legal mesmo. Nossa, eu não tava esperando por isso, Gus. Isso é... é super legal. Agora eu vou colocar as placas do freio. Você quer uma xícara de chá? Sim, por favor. Então eu vou preparar. As placas do freio chegaram e serão instaladas antes de colocarmos as rodas novas. Aqui dá pra ver por que o freio de mão deu problema. A placa tá bem enferrujada, ela é feita de um material fino e tá toda corroída. A presilha, junto com a mola, prendem a sapata passando aqui. E depois passam através desse furo. Basicamente, elas mantêm a sapata no lugar, impedindo que ela dobre para dentro desse jeito. Essa presilha passa através desse furo e gira. Assim, ela mantém ela presa e evita que se mova. Mas aqui não tem como ela fazer isso, porque não tem mais metal, foi corroído. Se você olhar a placa nova, ela entra desse jeito e gira. E por causa disso, a ponta fica encaixada nesse recesso e prende tudo. Só precisa parafusar. É bem simples até agora. Como parte do processo de troca, eu tenho que recolocar as molas que prendem as sapatas no lugar. É mais fácil fazer isso na bancada. Basta encaixar as molas. Eu estava esperando que fosse mais complicado. Depois, mantendo as molas tensionadas, eu encaixo o conjunto na placa. Um segundo conjunto de molas é usado para manter a sapata dentro do tambor, sem que ela bata na placa. As molas têm que ter a altura certa, então eu peguei as especificações na internet. As sapatas do freio de mão estão no lugar agora, seguras pelas presilhas novas, através da nova placa de freio. Depois, o cabo de freio se conecta com esse braço. Deixa eu mostrar. Esse aqui é do outro lado do carro. Então, o cabo é preso nesse furo e quando você puxa o freio de mão, ele aciona as sapatas assim, empurrando elas para fora dos dois lados. E elas se agarram ao tambor, que é o lado de dentro do disco. Então, como tudo nesse carro, é tudo muito bem bolado e simples. Um pouco de graxa e o cubo é encaixado no rolamento da roda. Então, finalmente, esse conserto longo e irritante chega ao fim. Bom, esse lado tá pronto. Falta fazer o outro. É o último dia e a gente entrou na reta final com a nossa BMW Z3. Uma pessoa interessada tá vindo ver o carro, então a gente tá correndo pra acabar com isso. Tá legal, é o último dia de oficina pra nossa BMW. Como é que a gente vai maximizar o nosso retorno com esse carro? A gente tem que ganhar a confiança do comprador. As pessoas gostam de conhecer o histórico de revisões. É, isso passa mais segurança, com certeza. É, sim, só que a gente não tem muita informação sobre as revisões desse carro. Mas a gente podia fazer a manutenção dele agora. É, manutenção, é uma boa ideia. É. Então, a gente vai trocar os filtros. Boa. Esse é o de ar e... o... de ar, de óleo. Boa. O que mais? De combustível. Filtro esse de também. Combustível. Eu tava esquecendo. Tá legal. Os filtros, é. Fluidos. Fluidos, é. Começando na frente, a gente tem o radiador, talvez. Vale a pena. Sim, por que não? E o óleo do motor também. O óleo, claro. O que mais a gente tem? Caixa de câmbio e eixo. Eu acho que isso é basicamente tudo. Qualquer outra coisa vai aqui. O que você acha? Só uma checagem geral por cima? É.
Vê o que ele precisa, o que tá faltando. Tá bom, eu acho que sim, é isso. E se precisar bater com martelo? Ah, a gente pode martelar também, se precisar, e cutucar com uma chave de fenda. Ok, então, acho que isso é tudo. É, vamos tomar um chá? A gente tem que começar por algum lugar, né? Uma manutenção dessas, num carro sem histórico de revisões, custa $1.200 numa concessionária autorizada. Mas a gente só vai gastar 75 com fluidos e filtros. E a gente sabe que os pneus e freios estão bons. Eu me dei conta de que a gente podia ter uma catástrofe aqui, porque se eu drenasse o óleo da caixa de câmbio e você não completasse... Eu acho que pode ser um problema. Eu acho que se você começa um serviço, então você assume a responsabilidade por ele, vai até o fim. Tá. E pronto. Boa ideia. Eu trouxe um balde, eu acho que eu vou começar pelo radiador, querido. Eu começo naquela ponta. Te encontro no meio. Para trocar os fluidos, temos que nos livrar dos antigos. Então vamos remover o líquido do radiador, óleo e tudo mais que possa fazer uma sujeira. O Will lida com isso com habilidade. Esse aqui é o diferencial. Ele transfere a potência do motor, por engrenagens, até as rodas. O óleo aqui dentro é crucial, porque se ele estiver baixo ou contaminado, acaba aumentando o desgaste das engrenagens. E isso é uma peça muito cara. Você sente o problema quando dirige. Então, eu tenho que trocar. Você pode checar o nível, mas eu já vou trocar. Eu dreno o óleo atual e inspeciono o estado dele. Parece velho. Se você for fazer isso, não cometa o erro de colocar óleo de motor aqui dentro. O óleo do diferencial é mais grosso e existem vários modelos. Eu vou usar EP90. O Will faz o mesmo, removendo o conteúdo da caixa de câmbio. Com o reservatório vazio, ele precisa abastecê-lo com um óleo novo. Enquanto isso, eu retiro o óleo de motor preto e horrível e depois remontamos tudo. Agora mais um desafio para encerrar essa revisão. Acho que trocar esse filtro de combustível pode acabar virando uma comédia pastelão, né? A gente pode acabar ensopado de gasolina. E com qualquer faísca, a gente vai acabar virando uma bola de fogo. E hoje eu não tô muito no pique, não. A gente precisa de um plano. E se a gente soltar as pontas, tirar ele daí... E eu coloco os dedões nos canos. Os seus dedos incrivelmente fortes. Eu sou famoso por isso. Beleza, vamos a eles, então. Mas eu acho que pra facilitar um pouquinho pra gente... Tá. É melhor a gente soltar aquele suporte primeiro. E daí a gente vai poder... Cuidado, vai fazer sujeira, hein, Gus? Bom, ele tem todo o peso do combustível do tanque sendo empurrado através desse cano, né? Tem. E a gente vai acabar tomando um banho disso. A gente vai acabar ensopado. E ninguém gosta de cheiro de gasolina. Ah, eu gosto. Tá bom. Então, do gosto de gasolina. Ah, ainda melhor. Essa coisa aqui, ela já tá soltando. Na verdade, bem facinho. Não vai dar trabalho, não. Tá bom, e agora chegou aquela hora, né? Agora vai ser a parte... complicado. O suporte soltou. Ok. Tá, eu vou tapar os canos e você tira o filtro. Opa! Pegou? Peguei. Certo, tudo bem. É isso aí, que desperdício, hein? Legal. Melhor colocar no filtro novo? Espera. Tá tudo bem aí em cima, Gus? Tudo bem, não tem pressa, não. Não tenho, não. A gasolina tá descendo pelo meu braço. Diz... Essa ponta pra aquele lado. Ok. Chegou a hora. Beleza, foi fácil. Olha, encaixou. Prontinho. Pronto, foi fácil. Um belo trabalho. Sabe que eu achei que ia fazer mais sujeira, Gus? Eu também achei. Parece que essa pequena vitória fez o Will ganhar o dia. Pronto. Maravilha. E vamos descer a Z3. Agora a gente pode ver o que a gente fez e o que ainda falta fazer. Gus, isso é excitante. A lista tá bem aqui. E eu acho que a gente pode riscar algumas coisas. Essa parte é boa. Então, né? Primeiro, fluido de radiador? Acho que não, ainda não. Não, ok. Óleo de motor? Drenado, mas tá vazio. Isso é um não? Caixa de câmbio? Eu acho que sim, pode riscar. Feito. Eixo sim, com certeza. Feito também. E o que mais a gente tem? Ar, não. Óleo, não. Ainda não. Combustível? Sim. Caramba, a gente trabalhou bastante e não riscou muita coisa. Não. Melhor trabalhar, então. Melhor sim. Os últimos itens da nossa mega revisão são... Fluido de radiador? Feito. Filtro de óleo? Feito. Completar o óleo? Feito. E filtro de ar? Feito. Certo. Filtro de ar?
Sim. Feito. Maravilha. E isso conclui nossa revisão. Isso é muito bom. Mas... E as rodas novas, rodas hein? Rodas novas, é. A BMW provavelmente está se sentindo bem. Agora é hora de ver se ela vai ficar mais bonita com as minhas rodas novas. E finalmente a gente tem os novos painéis imitando fibra de carbono. Um capô recém-pintado. As grades laterais. E o carro está pronto. Compramos essa Z3 por um bom preço, $760. Mas as rodas novas e interior acrescentaram $620, mesmo descontando os $367 vendendo as rodas velhas. Gastamos $126 em consumíveis, $253 em peças, $380 com a pintura do capô e a fibra do carbono. Chegamos a $1.772. É muito caro, mas é muito dinheiro. Talvez até demais. Bom, a gente gosta de um azarão, né? É claro. Pra ser honesto, quando a gente comprou esse carro, eu me senti meio oprimido. Mas se você descer mais fundo nele, você descobre um carrinho bom, né? Ele foi muito bem pensado e eu acho que se você segurar ele por uns anos, ele vai se tornar um clássico. É, eu acho que pode, sim. Mas eu achei que foi um projeto bem difícil. Eu não sabia muito bem pra onde a gente estava indo. Mas os consertos foram bem interessantes e eles correram bem também. Bom, o que a gente faz depois de terminar? A gente tem que testar, né? Então vamos aproveitar o fruto do nosso trabalho antes de mandar ele embora. Boa, vamos lá. Essa é a parte divertida. A Z3 merece uma estrada super veloz. E é isso que ela vai ter. É incrível que a BMW acertou em cheio com esse carro, porque ela fez o que as montadoras fazem há décadas. Ela produziu um carro que tem uma dinâmica mediana, com um motor que não é muito rápido, e completaram com um interior muito sóbrio e pé no chão. Mas esse carro faz você se sentir especial, né? Dá pra dizer que quem construiu esse carro foi a BMW, porque o design dele tem uma certa personalidade que te transmite uma sensação de qualidade e segurança também. Ainda assim, ele é veloz e bastante ágil nas curvas. Eu gosto do que eles fizeram com esse carro, viu, Gus? O carro estava bom quando a gente comprou e a gente fez coisas específicas nele, tipo as molas traseiras e os freios traseiros. A gente resolveu as rodas dele e o capô riscado também. Na verdade, é um valor bom para esse carro agora. É, e não esquece o interior. Ele virou uma máquina ninja agora com esses assentos em couro preto. Tem os painéis das portas e tem também aquele toque levemente artístico nas peças revestidas com aquela fibra de carbono falsa. Mas ficou legal, não ficou? Ficou muito bom, é. A moça que entrou em contato, a Sam, tá pronta para dar uma olhada. Agora vi vantagem. Parece que você está gostando do carro. Você gostou do nosso pequeno Z3? Gostei, gostei sim. Eu estou procurando um conversível para o fim de semana e um Z3 serviria bem. É mais barato que um Z4. A BMW é uma marca confiável e ele é preto. Bom, agora a gente só tem que descobrir se essa Z3 é certa para você, né? Sim, só isso. A gente fez um monte de coisas para te deixar despreocupada. A gente fez uma revisão e trocou todos os fluidos e filtros do carro. Colocou essas rodas, que são originais e, na minha opinião, deixam o carro melhor. E recuperamos o capô, que agora tá novinho. E a gente também encontrou um belo conjunto de assentos de couro para combinar com o estilo sutil do carro, né? É, eu gostei. É bacana, não é? É, sim. É. O que você acha? Essa Z3 é para você? Pode ser, dependendo do preço. Ah, beleza, legal. E já que você tocou nesse assunto, o que você estava pensando? Bom, eu tenho um orçamento de $2.800. Sério? Sim. Devemos aceitar? É menor do que o valor para fechar, mas é bem maior do que o valor da reserva. É um bom valor, né? É, bom, é. Parece que você acabou de se dar um carro de presente. Fantástico, obrigada. Maravilha. Obrigado, isso é ótimo. $2.800 é um valor bom para o mercado atual. E não está longe do dobro do nosso investimento, especialmente porque existia a chance de quebrarmos a cara. Outro carro velho que ganhou vida nova. Versão brasileira, DPN Santos.